Graças a Deus a gente teve uma viagem tranquila, aproveitar hoje para descansar, finalizar a preparação amanhã, já mentalizar coisas boas, pensamento positivo, que a gente tem muita confiança no nosso trabalho e aí a gente pode surpreender muita gente. Viagem tranquila, graças a Deus chegamos bem. Agora é descansar. Tá na quinta a gente fazer um grande jogo. Boa noite, uma viagem tranquila, graças a Deus. Agora a gente vai descansar para a partida diante do Flamengo. Concentrar, o jogo muito importante que nós temos aí. Valeu, um abraço.